está cada vez mais fake. Ou será que sou eu que fiquei mais velho? Porque ninguém nasceu para ser perfeito, mas no fundo todos escondem os seus defeitos. Então desculpa, eu acho que não tenho jeito para fingir que gosto, então não me leves a peito. Já cansei de ser bonzinho, por isso não deixo que me afetes, eu no fundo não te odeio. Estou a pensar em três grandes músicas que ficaram pelo caminho para dar lugar a duas estreias e a um regresso. Alexa, põe uma música sentimental para nós, por favor. Que maravilha. Para dizermos adeus a Zara Larsson e David Guetta, autores do hino do Euro 2016, juntaram-se novamente para lançar On My Love. Desta vez, não levantaram a taça do top. Adeus, Ana Castela, a boiadeira despede-se do Top 25 com o nosso quadro no mês em que ficou solteira. Adeus, Nena, os croquetes acabaram, mas olha que foram bastante elogiados nas últimas semanas. Ora bem, qualquer uma delas. Top 25 RFM, se assim desejares, é só participares nesta decisão com o teu voto no site ou na app da RFM. E já daqui a pouco, atenção, um truque de magia que conquistou todo o público. Conta comigo, eu sou o Paulo Fragoso. Estás a ouvir o Top 25 RFM. Todos os dias tomamos contigo o melhor café da manhã. Mas também temos filosofias para não ires ao fundo. Há aí umas 6 pessoas neste mundo que se fizessem terapia, eu tinha alta da minha. Novos e usados. Para zombie, não, né? Fobias do dia. E muito mais para te surpreender todas as manhãs, a partir das 6. Palavra dona RFM, que a gente escuta todo dia. De segunda à sexta, com Joana Cruz, Rodrigo Gomes e Daniel Fontoura. Café da manhã da RFM. Uma nova estrela está a chegar à tua televisão. A partir de 7 de fevereiro, o canal Fox vai ser Star Channel. Vai continuar a ter as séries que conheces tão bem e de que tanto gostas, na mesma posição onde a Fox sempre brilhou. A Fox vai ser Star Channel. Vai ser brilhante. O concerto mais eletrizante dos Fingertips está a chegar. Sexta-feira, 9 de fevereiro, 21h30. Concerto Relâmpago no Coliseu Porto AGAs. Ao vivo com toda a energia das grandes músicas da RFM. Porque 20 anos de Fingertips só podem ser celebrados contigo. Compra já o teu bilhete nos locais habituais. Podia mudar de rádio, mas perderia tudo. Porque nos segundos saldos da Conforama estamos a dar-lhe tudo. Estamos a dar-lhe os melhores descontos para renovar a sua casa. E, para além disso, de 25 a 31 de janeiro, oferecemos-lhe dias sem IVA em milhares de produtos. Agora nas lojas e em conforama.pt. Conforama. Rádio é magia, é paixão e também é formação. Transforma o teu sonho numa realidade. A formação avançada em programação, produção e apresentação em rádio da Universidade Católica Portuguesa está de volta em 2024. Mostra o teu talento e aprende mais sobre os desafios da rádio na era digital. Inscreve-te até 14 de fevereiro. Sabe mais no site da Faculdade de Ciências Humanas da Universidade Católica Portuguesa. Ajudar a realizar sonhos, a garantir experiências memoráveis e com relevância na vida das pessoas. Esta é a missão do Grupo AGAs Portugal e da RFM neste início de ano. Sonhos que mudam vidas. E claro que precisamos de ti. Envia para passatempos@rfm.pt o sonho daquela pessoa especial que merece ser realizado. Prometemos ler tudo para fazer a nossa escolha. Junta-te ao Grupo AGAs Portugal e à RFM. Juntos vamos mudar vidas. Sabe mais em rfm.sap.pt. Tens sempre pergunta para tudo ou uma dúvida que gostavas de esclarecer e não gostas que te deixem essa resposta? Este podcast é para ti. Sabes muito. Um podcast que te ajuda a responder a questões do dia-a-dia que podem ser simples ou não. Sabes muito. Com a ajuda do ChatGPT e dos maiores especialistas na área. Envia as tuas questões para catarina.figueiredo@rfm.pt. Sabes muito. Disponível em rfm.sapo.pt e em todas as plataformas de podcast. You were always on my mind. You were always on my mind. Quando estás com fome de Mac, não pensas em mais nada. Aproveita já o Double Big Mac por apenas 5,95€, o mesmo preço que o Big Mac original, é exclusivo na app McDonald's. Sabe mais na app ou em mcdonalds.pt.
De volta ao Top 25 RGFM com Paulo Fragoso. Cá estou com esta grande caminhada até ao pódio, que podes depois recordar em podcast. Este episódio fica disponível para ouvir sem hora marcada. É só ires buscar ao nosso site rfm.sapo.pt para ouvir quando quiseres e com quem quiseres. Ora, uma coisa que não deverás ver nos próximos tempos são convidados especiais no novo álbum da Dua Lipa. Em entrevista à Rolling Stone, ela revelou que o novo trabalho pretende refletir o espírito pop britânico dos anos 90. De preferência, sem colaborações, a não ser os amigos mais próximos. Dua Lipa foi a protagonista da melhor estreia no passado domingo e hoje voltou a espalhar magia. Maior salto na tabela. Poderia dizer-se que é como que por magia, só que não, ela é que faz a magia. Isto não é nenhuma ilusão. O Dini subiu mesmo 9 posições. Dua Lipa partilha o maior salto da tabela juntamente com a Bárbara Bandeira e recebe medalha. Número 3. Para partilhar o maior salto da semana com a Bárbara Bandeira, já está no pódio com o Dini, que subiu 9 posições. Agora imagina que estás de visita a um centro comercial, daqueles que têm sempre uma lojinha de música com instrumentos ao dispor. Do interior ouves uma melodia que te parece assim muito familiar.